O quê? Não acredito. Eu quero saber que horas tu vai levantar daí. Já são 3 horas da tarde. O quê? Não acredito. Droga. São 3 horas da tarde. Meu Deus. Tu chegasse muito porre ontem, lá do Mar de São Sebastião. Muito porre mesmo. Meu Mas Deus. tu mesmo. Tu ainda tá com a cara só trigo. Meu Deus. Mijou na parede. O quê? Não acredito. Deixou o banheiro um nojo. Tu mijou Meu tudo lá no banheiro. Deus. Tu mesmo. Cara, se vê, irmão. Meu Deus. Ai, meu Deus. Preciso parar de beber. Preciso parar dessa bebida. O quê? Não acredito.